passageiros bem-vindos à Fortaleza, pedimos que permaneçam sentados enquanto o avião estiver em movimento e mantenham os cintos de segurança revelados até que o sinal luminoso se apague. Mantenha seus equipamentos eletrônicos em modo avião até a abertura das portas. Ao desembarcarem, observem as regras locais para o uso desses aparelhos. Obrigada. Ladies and gentlemen, welcome to Fortaleza. Please remain seated until the plane comes to a complete stop and the fasten seat belts turned off. Electronic device must remain flight mode until the plane door is open. Observe the local regulations regarding the use of such devices during disembarking.